E aí, seguimores do meu coração, tô horrorosa hoje porque a gente criou pandemia, né? A gente tá em casa, não tem porquê. Tava mó tenso. Aí eu começo a gravar vídeo. Aí sim, tava mó tenso. Não gosto de você. Não sinto verdade de você. Acho você, sim, incoerente. Entendi. Acho você uma falsa. Fala oi pra galera do YouTube. Fala oi, gente. Eu sou a Lili. Eu te conheço nessa porra. Eu sei quem tu é nessa porra. Eu sei onde tu mora nessa porra. Lili é tão bonito. Meu Lili, coisa mais linda de mamar. Não, não. Assim não. Não tinha motivos pra eu estar arrumada. Então vou aparecer aqui assim mesmo, coçando de qualquer jeito. Hoje eu vou fazer uma coisa muito louca. Que eu posso me arrepender? Posso. Pode doer? Também. Hoje eu vou fazer bichectomia e colocar a boca. É uma coisa que eu já queria fazer há um tempo. Não só a bichectomia, mas com uma harmonização facial também. Porque eu acho essa minha parte aqui muito gorda. E aí eu tinha vontade de fazer isso assim, mais ou menos, sabe? Emagrecer um pouco isso aqui. No início eu também tinha vontade de mexer no nariz, mas hoje em dia eu não tenho mais. E vai ficar assim porque eu acho ele bonito até. Acho que era neurose. Por isso que eu acho importante a gente trabalhar bastante na nossa cabeça se é algo que incomoda a gente ou se é algo que a gente vê nos outros e por não ser igual a gente acaba se incomodando. Eu tenho vontade de botar a boca porque, se vocês forem perceber, vou colocar algumas fotos aqui. Eu sempre tiro foto assim, ó. Porque a minha boca, ela é grande, sim, mas ela não tem formato direito. Eu gostaria que aqui ela fosse... Não sei explicar. E a bichectomia porque eu acho isso aqui meu muito gordo, tá? Eu acho muito gordo, me incomoda. Eu vou tirar só um pouquinho. E o vídeo de hoje é isso, gente. Vou gravar aí pra vocês, passando por esses procedimentos. Ai, tô falando que nem rica. Tira a mão de mim, deixa eu vacilar. Amanhã é outro dia e você vai me perdoar. Profissional na qual eu vou fazer esses procedimentos é a doutora Inara, vou estar mostrando aí no Instagram dela. Já aproveita, segue lá e corre pra ver o resultado dos meus procedimentos, vai estar tudo lá no perfil dela, tá bom? Se você for aqui do Rio de Janeiro e quiser fazer um dos procedimentos, ela não só faz bichectomia e lábios, como ela também faz alectomia, harmonização facial, etc. Procedimentos estéticos que você pode estar realizando com a doutora Inara, o preço dela é ótimo. E a confiança, gente, top, viu? Top! Top. Então não esquece de seguir a doutora Inara lá no Instagram, vai estar embaixo aqui na descrição também. Eu marquei 5h30, devem ser 13h50, por aí. Tô esperando já que tomar banho, já me alimentei, vou tomar meu banho, vou me arrumar. E fé em Deus, e é isso. Gente, já tô pronta, indo lá pra clínica, pro consultório. Ó, tô com esse lookzinho, vou pedir pra Jack mostrar depois. Tô com um saltinho básico, mas eu não queria estar usando. E tô assim, fiz uma make simples, a Jaque tá aqui comigo. E tô com a calça da V8, vou estar marcando isso aí. Beijo, quando a gente chegou no metrô, a gente fala com vocês. Quando a gente chegou no metrô. Quando a gente chegar. Tchau. A gente já chegou aqui no consultório, a gente tá esperando agora pra resolver as coisas. Onde é que eu tô? Foi rapidinho. Bem rapidinho. Já fez um lado. Oi, gente.
Aproveita e se inscreve aí no canal, porque eu tô com um lado da boca sem funcionar, entendeu? E dá o like. O YouTube entender que você gostou do meu vídeo. Obrigada, viu? Boa noite. Agora vai ser outro lado. Isso aí. Gente, olha. Desgraça! Aí você não tem mais boca, né? Nossa, vai me ajudar muito esse vídeo. Com certeza. Amém. Tá até cantando, de tão de boa que ela tá. Aqui assim, cirurgia, o paciente faz cirurgia cantando. Gente, ela não tá sentindo dor nenhuma, né, amiga? Aqui, gente, ela fica até sinalzinho com a mão. Tá tudo bem, amiga? Tá bom. Já tá acabando de dar os pontinhos. E ela segue. Eu vou dar mais um. Eu gosto de fechar bem pra não ficar entrando alimentos lá dentro. Sim. E ela tá uma recuperação melhor, entendeu? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Eu não consigo falar, eu não consigo falar, eu não consigo falar, eu não consigo falar, eu não consigo falar. Agora a gente vai fazer anestesia pra fazer um preenchimento labial. Que ela quer ficar com o bocão, mais do que ela tem, né, gente? Tudo bem aí, amiga? Gente, ela quis fazer bichectomia e preenchimento labial no mesmo dia. Aí, ela só vai ficar toda anestesiada, só isso. Agora ela tá aplicando a anestesia embaixo. Fala oi, seguidores. Oi, seguidores. Eu não consigo falar nada, a minha louca não acha, entendeu? Mas tudo bem, tô tranquila, tô top. Eu tô fazendo o biquinho, ela não tá indo. Tô com defeito. Gente, eu não consigo falar. Nada. Não vai. Eu tô tentando, mas não tá indo, entendeu? Tá muito maneiro isso aqui. Experiência maneira, experiência maneira. Experiência top. Eu tô fazendo o biquinho agora. Só que não tá indo. Tchau. Tchau, gente. Obrigada, viu? Daqui a pouco eu volto. Parece que eu tô de máscara, né? Quando tu tá de máscara, tu fala assim, tu fala ninguém vê. Tudo certo por aqui? Essa merda vai doer, eu tô sentindo. É difícil ser um vídeo. Nossa, que está. Dói? Não, eu tô sentindo. Mas dói? Não, dói não. Ufa, dói não. Doeu não, né? Ela vai começar agora, gente. É meio estranho, né? É um negócio doido aqui, um negócio doido. Ai, meu Deus do céu, que loucura. Já tá fazendo? Tô. Ah, então não dá escorra nenhuma. Pô, tá achando que eu ia enfiar o negócio aqui ainda. Pô, tá de sacanagem? Eu achei que ela ia enfiar o negócio aqui. Tá enfiando já. Ele já tá fazendo já. É porque assim, a técnica que eu faço é com cânula. Ela só faz 4 furinhos, um aqui, um aqui, um aqui, um aqui. Aí a cânula que depois entra, entendeu? Aham, de nada.
Eu acho que eu vou ver isso. O produto que a gente tá aplicando no lábio da Sofia é ácido hialurônico. É isso, galera. Tranquilinho, hein? Gostosinho, gostei desse. Isso é pra espalhar, no caso? É. Meu Deus do céu. Eu só vou refazer aqui um desenho. Bom. Podia fazer isso só tirar sangue, né, cara? Isso é gostoso. Ô, oh, dor de gelada desnecessária. Se existe isso. Na boca tá super inchada? Não. Eu tô sentindo como se eu tivesse, tipo assim, 20 reais de uva daqui até aqui. É, porque a gente bota o produto, aí você sente bastante, né? Aham. Uhum. Mas depois você vai ver como vai ficar. Dói. Tá bonita? Eu tô maravilhosa. Tô bonita, não tô perfeita. Pera, eu rir, não consigo rir. Você fez. O criador da criatura. Eu vou deixar o Instagram da doutora Inara aqui, ó. Em algum lugar da tela. Sigam muito ela, porque ela fez um milagre aqui, minha filha. Vou deixar aqui também na descrição. E acompanhe que todos os resultados dela postar as fotos de antes e depois lá no perfil dela também. Só um toque nessa beleza maravilhosa dela. Vamos lá ver o resultado. Eu tô... Não tô conseguindo. Oi, gente. Eu tô em casa. Tomei os remédios que a doutora passou. Já desinchou um pouco, tá assim, ó. Mas ainda tá dormente, ainda tá inchado. Minha boca tá com ponto. Eu tô aqui tentando tomar sopa, porque eu não posso comer nada sólido. Não consigo mexer a boca mais que isso. Dói muito. Mas é isso, o vídeo foi esse. Eu tô com essa touca, gente, porque eu tô de entrelaço, pelo amor de Deus, hein? Vocês já sabem. Até o próximo vídeo. Se inscreva aqui embaixo, dê o seu like, ativa o sininho, me acompanha lá no Instagram. Ai, e tamo junto.